E aí pessoal, beleza? Sou aqui de novo e no vídeo de hoje nós vamos estar criando um efeito de bolinhas dentro do GIMP, igual esse que você está vendo aí na tela. E para fazer esse efeito a gente vai usar o GIMP. Eu estou usando a versão 2.10.24, caso você não tenha ela, instale, porque é sempre bom estar com a versão mais atualizada. E dê preferência para a versão estável. Começar, a primeira coisa que a gente vai fazer é vir aqui em Documentos, Novo. E vamos criar um novo documento de 1080 por 1080. E uma coisa que muita gente não percebe é essa opção aqui, avançada. Nessa opção avançada, a gente vai ter uma coisa muito importante, que é a resolução em... É a densidade de pixels por polegada. Isso aqui é basicamente quantos pixels a gente vai ter em cada polegada. Então, quanto maior esse número, mais pesada a nossa imagem. Não significa que quanto maior esse número, melhor a resolução da imagem, por causa que nem sempre as redes sociais vão conseguir carregar muito bem uma imagem como essa daqui, que está em 300 ppi ou dpi. Então, se você for criar alguma coisa para redes sociais, sugiro que você use 72 PPI ou DPI. Em alguns outros casos, você também pode usar 96. É uma boa resolução para postar imagens. No GIMP eu uso 72, no Inkscape eu uso 96. Depois de criar, você dá um OK. E agora eu vou pegar aqui algumas cores. Deixa eu só mudar aqui a paleta de cores. Eu tenho essas coresinhas aqui salvo. Eu vou estar tentando deixar essa paleta de cores aqui na descrição. Perdão se eu estiver dando alguns fungados. Peguei uma gripe, então vou criar uma nova camada. Não vou precisar muito dessa camada de baixo. A gente vai pintar essa camada de cima. E vamos vir aqui em filtros, blur ou desfoque, pixelizar. E aqui você vai criar blocos de pixels, mas não tá mudando nada. Você vai dar uma modificada aqui e você vai vir aqui nessa opção, size, tamanho do raio X e tamanho do raio Y. E olha só, nós estamos criando quadrados. Padrão de quadrados, mas eu disse que a gente ia fazer bolinhas, então para isso a gente vai vir aqui em formas. Aqui está em quadrado. A gente pode fazer um diamante, que é um losango, ou um círculo. Olha aí que bonito! A gente vem aqui, pode deixar o círculo do tamanho que quiser, mover para onde quiser. Enfim, você configura da forma que você quiser. Para mudar essa cor de fundo, caso você não queira um fundo branco, você pode vir aqui e alterar para qualquer cor que você desejar, ok? Ou então você pode vir aqui e puxar esse A até o zero. Então você só vem aqui e digita zero. Feito isso, você dá um OK e aí depois mais um OK. E agora vamos reativar a cor de fundo. E vamos colocar essa cozinha aqui no fundo. Ou então uma cozinha aqui se dê mais contraste, talvez, né? É, não deu muito certo. Vamos pegar então esse preto. Ok, vamos deixar esse pretinho aqui. Agora a gente vai vir aqui, filtro de novo, distorções, distorção da lente. A gente vai fazer algumas modificações aqui. Eu estou distorcendo o campo errado. A gente vai vir aqui com a camada das bolinhas selecionadas. Vai vir filtros, distorções, distorções da lente. A gente vai fazer algumas alterações aqui. Vamos dar uma puxada assim. E mudar aqui as bordas, deixar elas mais ou menos assim. Um zoom mais fechado. Vamos deixar ele deslizar um pouquinho para esse lado ou para esse. Enfim, você pode criar o seu efeito psicodélico. Você também pode aumentar o brilho nos cantos. Eu não quero muito brilho nos cantos, então vou deixar ele assim. Aqui tem uma cor de background, mas ela já está transparente, beleza? Então não vai afetar muito. Se você quiser fazer com que ela apareça, você só vem aqui e digita 100,
100 é o máximo dela. Eu vou deixar em 0 mesmo. Ok? Então, vamos dar um ok. E agora a gente vai pegar essa camada e vai vir aqui em cima dela e adicionar uma camada de máscara. A gente vai escolher aqui branco. Vamos pegar aqui e pintar com a cor preta a camada da máscara. Verifique se a camada da máscara está realmente selecionada. Quando ela estiver selecionada, ela vai estar assim, toda branca. Não vai ter essa borda preta. Ok? Então a gente vai pegar aqui e aumentar um pouquinho também desse nosso pincel. A dureza a gente vai diminuir e a força também. Vamos dar uma aumentada no espaço. E aí, ele vai ficar bem suave. Se você achar que ele tá suave demais, você pode dar uma aumentada aqui e uma diminuída aqui. Quanto maior o espaçamento, mais suave ele vai ser. Beleza? E aí você vai criando, criando aqui. Tentando dar uma ideia de profundidade, talvez, quem sabe, né? Sempre legal causar uma ilusão de ótica em quem vê a postagem, vê sua arte e tal. Agora a gente vai duplicar essa camada e vamos criar um grupo aqui para ficar mais organizadinho, né? Na camada abaixo, você vai pegar aqui, vai vir filtros, desfoque gaussiano. E você vai dar uma leve desfocadinha. Olha só. Que bonito os pontinhos. Você pode diminuir a opacidade. E dá esse efeitinho de neon. Agora a gente vai criar aqui umas guias no centro. Eu vou vir aqui. Imagem, guias, nova guia por porcentagem. E aí? Criei uma guia de 50% na horizontal, de novo. Outra guia de 50% na vertical. Vou criar um retângulo. Apertar o Ctrl e o Shift para criar ele assim. E eu crio ele. Eu vou. Provavelmente ele vai estar com os cantos quadrados normais. Eu vou aqui em Round Corners, ou cantos arredondados. E eu vou dar uma arredondadinha neles. Depois eu vou vir aqui na área de trabalho, dar um clique com o botão direito, seleciono para vetor. Beleza, feito isso, a gente vai vir aqui. Vamos criar uma nova camada. E nessa nova camada a gente vai pegar e criar um contorno. Você pode tirar a seleção, vem aqui com o botão direito, selecionar nada. E você vem aqui em seleção, contornar vetor. Vou colocar aqui de 5. Você pode escolher aqui o estilo, eu vou deixar ela bem curvada, com os cantos mais retos, beleza? O final reto, né? E vou criar. Ela ficou um pouco escura. Eu vou recriar ela. Dessa vez com a cor azul clarinha. Assim. E eu vou vir aqui de novo, fazer o mesmo processo. E desenhar. Stroke. E agora, o que a gente vai fazer é duplicar. E criar uma camada para ficar organizado, né? Afinal de contas, trabalho desorganizado, ninguém se entende. E caso você tenha algum produto, eu vou pegar um produto aqui aleatório para colocar. Bom, em caso você tenha aqui o produto, né, para anunciar, eu vou recortar aqui, vim aqui em camada, recortar para conteúdo. Eu prefiro trabalhar assim. Caso você tenha um produto como esse, você vai puxar ele aqui para o cantinho. Você pode até redimensionar ele. Beleza? Você vai aqui redimensionar, puxar ele bem aqui para baixo, acima dos pontinhos, claro, né? E agora nessa camadinha aqui, opa, ele fica acima, perdão. Nessa camadinha aqui, a gente vai pegar
e vai. Deixa eu deletar essa aqui, que essa aqui não era pra ser criada agora. A gente vai pegar e vai dar uma apagada nesses cantos aqui que estão próximos. A gente vai vir aqui com o pincel. E aqui na camada a gente vai criar uma nova máscara branca. Beleza? Vamos unir aqui um pouco o tamanho. E a gente vai definir aqui para o padrão. Deixar aqui preto. Vamos pintar aqui para ele ir sumindo quando estiver perto do produto. E olha só que beleza. E agora a gente vai pegar, vai criar uma nova camada, vazia mesmo, e a gente vai selecionar, clica aqui, dá um Alt e clica na camada. Você vai selecionar, você vai colocar o alfa dela para seleção. A gente vai pegar aqui uma corzinha mais escura e vamos pintar esta linha. Então, uma pintadinha aqui nos cantos. Agora você vai vir aqui com o botão direito, na área de trabalho, selecionar nada. E agora você vai diminuir um pouquinho a opacidade aqui, até você achar que ficou legal. Depois você vai duplicar essa camada do contorno. Vai vir aqui em filtros. Desfoque gaussiano, e vai um leve desfoque, beleza. Se ficar muito destacado, você só vem aqui e diminui a opacidade. Caso você queira colocar mais, deixar isso aqui mais escuro. Faz o mesmo processo e vem nessa camada aqui onde estão as sombras, tá? E você vem aqui com o pincel e vai pintando mais um pouco. Deixar mais escuro. Você pode diminuir aqui os parâmetros, diminuir o espaçamento e aumentar as forças aqui, força e a dureza. E vai pintando aqui. E aí, a gente vê aqui como tá, botão direito, selecionar, nada. Olha só. Bem interessante. Para uma postagem que você vai fazer. E aqui, nesse canto, você pode colocar o seu texto. Por exemplo, TV 42 polegadas 4K. Tá escuro? Oh, meu Deus, o que eu faço? Clareio. Vamos daqui para uma Pupins. Have. Eu vou aumentar o tamanho dela para 150. Opa, foi demais. Vai com calma. E você pode mover aqui para onde você quiser. Você pode fazer a mesma coisa que você fez com a TV, deixar ele aqui no canto e apagar aqui, mas eu prefiro deixar ele mais ou menos aqui assim. Ou quem sabe aqui mesmo. E o que a gente vai fazer é só dar uma finalizada aqui, que a gente vai só pegar essa televisão, vai dar uma ajeitada na escuridão, que eu não tô gostando muito. Essas cores dela. Geralmente algumas imagens que eu pego na internet, eu dou uma trocada nas cores. Beleza. A gente vai vir aqui, vai criar um grupo para ela. Vou mover ela aqui para cima. Eu sempre gosto de duplicar antes de colocar uma sombra. Então, você cria uma duplicação. E eu venho aqui em filtros, luz e sombra, sombra projetada. E aí, eu tenho aqui esse que eu gosto muito de usar, esse padrão aqui. Tá aí, pra quem quiser usar. Geralmente eu deixo o raio do desfoque muito alto e a opacidade baixa, pra ficar uma coisa bem suave.
feito isto, eu vou fechar aqui. E tá aí um anúncio de TV para você trabalhar, fazer artes e tal. Se você quiser, você pode até ir além. E você pode ir além e colocar a logo aqui. Quer diminuir por quê? Beleza. Diminuir aqui um pouquinho. Vamos mais um pra cá. Vou deixar dentro mesmo do círculo. E aí, fica tudo aqui dentro do círculo, bonitinho, bem organizado. Você pode colocar as imagens aqui no fundo, meio opacas, mas eu acho que isso aqui tá até já o suficiente. Enfim, essa aqui é a base para você voar alto nesse tipo de criação de arte. E é isso, espero que você tenha gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, comentar aqui o que você achou do vídeo e tal. Dicas, sugestões, me segue nas redes sociais, então vou estar deixando aqui na descrição. E é isso, valeu, falou e até a próxima!